Hoje, exatamente hoje, faz um ano que nós tivemos em Camaçari um casal que é nacional e internacional, que foi uma morte de dois irmãos gêmeos só por estarem abraçados. Um deles foi apedrejado de morrer na rua, via pública, em plena festa na Bahia, hoje em São João, no Nordeste, é uma festa muito grande. Foi. Quando esse jovem veio a óbito, esse casal, irmão, que não era homossexual, era um hétero, por sinal, mas só por estar abraçado, foram mortos. Também mataram duas meninas lésbicas abraçadas de tiro na porta e mais três travestis. Ficou tudo bem próximo do outro. E aí a gente ficou um louco, né, junto à diretoria do grupo toda, e viemos três projetos. Os três foram aprovados. Foi um para o Fundo de Direitos Humanos, um para o Ministério da Saúde e outro para o Brasil Foundation. Mas, claro, já assinamos um para cada linha. Esse aqui tem um viés mais questão da travesti. Conseguimos fazer a lei, sancionar, aprovar e estar em prática já a lei no Social do Travesti do município. Conseguimos fazer uma grande frente, que nós temos uma coordenação de LGBT do município também, para nessa luta. Realizamos agora em março, como juntou os três recursos, potencializou o projeto, né? Fizemos um grande seminário municipal. Na sala onde o prefeito do município toma posse, que é um lugar muito emblemático, como se fosse uma prefeitura, lá dentro, no seminário LGBT municipal, com uma discussão muito ampla. Foi esse seminário aqui. Depois, a questão da lei, conseguimos que a PM do município, no curso de formação de novos agentes, chame a instituição para passar a noção de direitos humanos no curso dos novos agentes. E agora, por último, depois da lei aprovada, formos agora uma rede municipal de proteção contra a homofobia. E conseguimos também pautar na educação. Claro, a gente sempre fala pautar no plano pedagógico. Não conseguimos adentrar ainda. É muito difícil. Prova disso foi a cartilha do MEC vetada. Mas não vou entrar nesse método, porque a discussão é outra. Mas a gente não consegue entrar de via formal. Mas conseguimos juntar os coordenadores pedagógicos nas escolas e inserir isso de maneira informal, mais suave. Mas a partir de um ponto de começar a discutir. A gente não pode, por não conseguir entrar, esquecer, não fazer nada. Que a homofobia mata, e no Brasil está matando muito ainda. Né? E só para finalizar, né? Nós temos alguns loucos, né, que dizem nos representar, que ele não me representa, dizendo que nós somos doentes.